E aí galera, sejam bem-vindos ao canal Salve Motor Drag. Ah, que delícia! E aí, lindo? Bom dia. Oxe, tá vivo, John. E aí? E aí? E essa galera? Tá indo pra lá pra dar um negócio? Aí sim. Vai. Bora com a gente, porra. Tá só você. Indo pro Conde. Ei, papada. Papada, tô indo pra Santa Rita, bora? Cheguei, gostoso. Eu vi você. Sejam bem-vindos ao canal Salve Motovlog. Direita de... pra cá, pô, esquerda. Que foi isso, papada? Já passou direto, foi? Ai, ai, ai. Aqui tem um trechinho, não é? Ai, ai, já deixa o like só no vídeo aí, hein. Hoje tem mais de... tem mais de 15 motos aqui, velho. Tem umas 20 motos. E o papai pega a rampa. É não. Chama! Chama no gogó, papai! Simbora, começou mais uma trilha. Já deixa um likezão no vídeo aí, porque esse vídeo merece, viu? Hoje tá diferente, meu irmão. Vocês vão ver a quantidade de moto que tem. E só a galera pro. A gente não ia nem pra cá hoje, mas aí juntou essa turma gigante aí. Então bora. Oi, vamos pra Santa Rita. Opa. Segura, seu Zé. Estamos chegando aí! Chama! Quem vai ficar atrás dessa trilha hoje vai pegar em merda, viu? Quem vai baldeando todinho o trajeto. Opa! Oi! Opa! Vamos por baixo, vamos por baixo. Ei, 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 ei. A galera deve ter vindo por aqui porque tem pouca água. Vamos lá. Tem uma árvorezinha caída ali. Eita. Vai ter uma árvorezinha caída e tem um arrudeio por trás. Vocês já viram aí nas últimas trilhas. Olha a lama que tá. Ai, tá bonzinho de passar. Já começa assim, né? Acabando com tudo, ó. Vai caindo ali. Eita, porra. Já começa com laminha. Me esperar, né? Já começa com laminha a trilha, viu? Bora, Joe! E a cobra se batendo assim lá na frente. Foi não, foi? Foi nada, vi não. Acho que passava por cima. Ah, é mesmo, viu? Bora! Vai atrás aí. Já lubrificou a corrente. É, agora já lubrificou, né? Uma laminha dessa. Chama! Bora, papada! É, nada. Pode. Chama! Os caras serão pra ser maior. Quero uma mais, cadastro. Bota outro. Oxê, foi por fora da lama, não acredito. Oxê, cadê a lama? Os caras atalharam a lama, atalharam a lama.
Bora? Chama no gai. Os cabas atalharam a lama ali, ó. Se eu soubesse, eu tinha atalhado também. Vou mentir. Porque só enche tudo de lama. Estão ali, ó. Dá, Leonardo. Os cabos é um peste mesmo, viu? Ixi! E aí, rapaz? Dá no meio! Dá no meio! Não vai porra nenhuma! Hã? Eu vou! É só botar o corpo pra frente, rapaz! Oi! Eita caralho! É, não, nenê! John já foi, não? Mostra aí, John, como é que é? É pressão, major. E agora, José? Amanhã ficar em pé e botar o corpo pra frente. E aí, João, vai na mais alto ou não vai? Papada! Aê! Não é tão difícil não. É. Dale, Gilson, faz teu nome. Tá gravando aqui, tá, João, ainda? Pressione. Eu queria ir na rua, mas tô com medo, eu vou lá do meio, né? Aquela lá é até mais fácil. Hã? É ali, ó. Quando tu subir, ela vai sair do chão, tá ligado? Aham. Mas é só no começo, pô. Aí ela desce e vai. Agora o segredo é só manter. Não precisa ser. Ah, não. É, que senão ela. Carai, é. Chama. E aí?
Olha o Arnaldo. Oi. Vai, bora. Bora! Vamos embora. Hoje a turma tá grande, ó. Tem quantos? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vixe, mais de 20. Vá! Bora, Vitinho, dale! Bora, bora, agir! Simbora, né? Quando dá muita gente assim, é resenha. Bora, bora! Eita, é bom demais quando dá muita gente! Ihu! Animal demais quando é muita gente. E o que acontece quando vai muita gente assim? Justamente isso, ó. Rola uma competiçãozinha, entendeu? Cada um quer andar mais que o outro. Aí é a resenha. É onde as merda acontece também, né? Eu não gosto de competir com ninguém não, velho. Por isso eu gosto de andar mais assim com a nossa galerinha. Porque não rola isso, tá ligado? Mas é bom também de vez em quando. A bagunça, né? De vez em quando é bom uma bagunçona assim, ó. É bom não, é ótimo. É ótimo, não é bom não. Ai, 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 ai. Chama! Ei, é bonita não ver a motoca assim? É bom demais. Eita, porra. Ave Maria, haja bunda, viu, sentado. Na hora em pé. Vamos cuidar que vem trechinho, vem trechinho, vem trechinho. Começou mais um trechinho. Ihu! É trechinho, é trechinho, ó. É trechinho novo, só andei aqui uma vez. No dia com o Lucas Motoslags. Já deixa o likezão aí no vídeo, que vocês sabem que o vídeo merece, né? Chama! Ah, entendi. Por aqui também vai. É. Vamos ver como é que os cabos vão querer, né? Eu acho que por aqui tu nunca foi, não. Nunca fui não. Bora nesse? É fundo aí? É não. Foi embora. Caminho novo é comigo mesmo. Caminho novo é comigo mesmo. Aham. Uhum. Massa. Simbora. E é raso, né? Pelo que eu tô vendo. É raso, né? Caminho novo, Ronaldo.